Vamos lá, que já tá quase na hora do vídeo. Chamar o psicopata aqui. Vamos ver se ele tá em casa. Ô, psicopata! Rapaz, não tô vendo nada, não. É, acho que ele não tá, não. Pô, vou ter que começar sozinho, velho. Então, e aí, gurizada, aqui é o Darrick. Tô aqui com mais um vídeo. Sejam todos bem-vindos. Psicopata não tá aí. Essas tretas aí com o Daniel aí, mano. Não sei não, hein. Não sei quando é que vai parar isso aí. Espero que vocês estejam gostando. Porque dá bastante trabalho fazer aquilo lá, mano. Mas fica bem divertido. Eu tô vindo aqui pra trás na casinha do psicopata porque eu quero mostrar pra vocês o progresso do nosso Vale de Roran. Né? Aquele projeto doido que eu inventei aí. A gente vai cavar isso aqui, tudo que tá aqui no meio, né, do deserto aqui, pra camada 20, mano. Camada 20, daí vai ser bem baixo, né? E aí lá embaixo eu vou fazer um... não vou falar que eu vou fazer, não. Deixa eu cavar primeiro. Então vai ter um enorme de um buraco aqui que vai ser o nosso vale, né? Deixa eu chegar mais perto dele pra mostrar. O psicopata tem cavado aí em off, né, e ele adotou uma outra prática. Antes ele tava tirando só areia de cima, agora ele já cavou aqui, ó, lá embaixo. Ele tá dando uma mão do caramba fazer isso. Mas ele tá fazendo aos pouquinhos, né, ele tá meio engajado aí com as provas do colégio, que eu tô ligado que vocês também estão pendurados, né, mano. Vocês têm que tirar 11 pra passar, tá ligado? Vamos lá, conselho de classe que salve, né, mano. Mas beleza, então é isso aqui, eu queria mostrar pra vocês. Agora eu vou dar um pulo lá pro coração de Redstone. E pessoal, os três mais rápidos da semana passada aí que mandaram salve vão entrar aqui no coração de Redstone. Então se vocês não mandaram salve ainda nesse episódio, mandem rapidão que vocês vão aparecer no próximo episódio aí. Beleza? Então o primeiro aqui foi o Belezura Gamer, depois foi o Matheus Silva e por último o Gugu Lima 738. Mano, eu queria chamar a atenção de vocês pro canal do Belezura, velho. Ele perdeu o canal, deu umas treta lá, ele acabou perdendo tudo e recomeçou. Daí ele começou lá embaixo, tava meio desanimadão lá, mano. Dá uma passada no canal dele se vocês não se ligaram que ele perdeu o canal dele antigo, né? Passa lá, tá, o link tá na descrição aí. Dá uma força pra ele, deixa um likezinho lá pra ele. Lá ele faz bastante construção lá, ele é o rei de Troia, né? Tá aí na descrição, bem direitinho pra vocês. Ele é aquele cara que se quebra aí a pau com o psicopata, né? Então é esse cara aí. Eu vou também chamar ele mais no finalzinho do vídeo aí pra participar, beleza? Então, bora pro resto do vídeo. Bom, pessoal, então vamos lá. Vamos continuar aqui com o objetivo de hoje, que é completar essa área aqui e deixar tudo pronto aí pro dia do evento que vocês vão participar. O evento eu vou falar mais pro final do vídeo, tá? Quando tiver completo aqui, daí vocês vão conseguir entender melhor. Já separei aqui nas Sugar Box as coisas que a gente vai precisar. Então, vocês já sabem como é que funciona, né? Bora lá pra uma timelapse. Ah, pera aí. Um aquecimentozinho antes de começar. Bora lá. We'll be right back.
Beleza, pessoal, vamos dar um tempo aqui da timelapse e eu vou mostrar pra vocês aqui como é que eu fiz essa porta rapidinho, porque ela é muito simples e, na verdade, eu desenvolvi ela aqui agora, né? Porque como eu não tenho muito espaço, mano, tipo, passar a carga lá pra cima, esconder a carga e tal, aí eu tive que desenvolver um esqueminha aqui, né? Ó, aqui vai ter outra parede, então tudo essa parte aqui vai ficar tudo tapado, né? Tudo certinho. E aí eu usei essa parte mais aqui pra baixo, que eu tenho espaço, que foi por isso que eu fiz esse andar fake aqui, né, pra esse tipo de coisa. Então ficou bem direitinho. O legal também dessa porta é que é um botão de um lado, né, um botão para abrir e um botão para fechar. Eu não vou deixar pedra do jeito que tá assim, ó, tá? Não vai ficar pedra. Eu vou ver depois um jeito direitinho pra ficar parecendo uma porta mais legalzinha, né. Aqui também tem que tirar esse underside aqui pra botar o chão mesmo, né, mas é só pra mostrar pra vocês, ó, tá? Depois da parte da decoração eu faço depois. É isso aí. Esse outro lado aqui ela tá mais aberta, então é aqui que eu vou explicar pra vocês. Tá? É a mesma coisa. Ó, não é muito grande, é só esse esqueminha aí mesmo. Então vamos lá. É o seguinte, aqui a gente tem um botãozinho, né? E esse aqui é o botão de fora aqui, e aqui em cima dessa redstone aqui tem uma outra pedra que vai ter outro botão, que vai ser o botão de dentro. Tanto faz, os dois fazem a mesma coisa, né? Eles emitem uma carga pra cá, aqui vem pra cá. Aqui a gente faz essa carga virar digamos assim, uma piscadela nessa outra redstone aqui desse lado, né? Porque passa muito rápido. O pistão corta a carga muito rápido, então só dá uma piscada aqui. E aí faz com que esse pistão com slime aqui também... É tudo com slime aqui. Tudo com slime. É, esse pistão empurra essa redstone pra cá e aí ela fica energizando essa redstone. E ele não tem força suficiente pra puxar de volta, porque é muito rápido. Vou clicar aqui pra vocês verem. Eu vou botar um botão aqui em cima que é mais fácil. Vamos lá. Aqui. Ó, aconteceu o que eu falei. Foi muito rápido, né? De novo. Quando eu clicar de novo, ele puxa só. Né? Ele não empurra, olha só. Ele só vai empurrar. Empurrou e deixou lá, ó. É muito rápido, tá ligado? Então não consegue puxar de volta. E aí faz o resto da máquina trabalhar. Que é pra cá, ó. Essa redstone aqui energizada vai energizar esses três pistões aqui que vão ficar segurando o bloco nessa altura aqui, né? Em cima aqui. E aí, pra fechar em cima também, eu fiz aqui com um observador, cara, que daí, tipo, fica mais fácil de esconder, né? É mais bonitinho um observador assim do que uma tocha de redstone, alguma coisa assim, né? Então esse observador vê que essa redstone aqui ligou, aí ele emite uma carga pra esse bloco, que em cima desse bloco tem um dust de redstone, né? Um pozinho de redstone, que vai ligar. Ou seja, aquele pozinho lá ligando vai também aquele observador observar, né? Ó, a carinha dele ali, ó, tá observando. Que vai ver aqui que ligou, aí ele vai emitir uma carga bem rápido lá, só uma piscadela, igual esse aqui, lá pra cima. Fazendo com que esses pistões aqui de cima, que tem uma redstone aqui em cima desses blocos, empurrem o bloco pra baixo e depois não consigam puxar pra cima de novo, né? Vamos botar um bloco aqui pra vocês verem, ó. Beleza, ó, eu acabei caindo. Deixou o bloco ali e não conseguiu puxar de volta, tá ligado? E agora ele puxa de volta. Tá? É simples assim. Deixa eu mostrar aqui em cima pra vocês, se vocês não entenderam, só na conversando aí. Ó, tá? Pozinho, aí aqui outro aqui, aí energiza rapidão aqui, energiza tudo. Fazendo com que assim a porta fique bem... É compacta, né? Dá pra dizer que ficou compacto, ainda mais porque são dois botões, né? Um de cada lado e tal. Ficou legal, ficou bom pra caramba e não ocupou muito espaço do quarto, né? Então eu vou fazer isso do outro lado lá também, que eu tenho que arrumar a parede primeiro. Só que lá eu vou ter um desafio, né? Eu tenho os corredores... Da passagem secreta ali, bem ali onde eu ia fazer a porta, velho. Eu tava olhando e isso vai me dar um pequeno problema, né? Mas eu acho que eu consigo fazer aqui desse outro lado, ó. Eu vou ver aqui, tá? De algum jeito eu vou conseguir fazer, beleza? Então vamos fazer o seguinte, eu vou continuar aqui com a timelapse, vou continuar decorando essa parte aqui e depois eu vou explicar pra vocês a parte do evento. Bora lá! Till I get up, time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go through the wastelands, through the highways, till my shadow. Through the sun rays and I...
Beleza, pessoal, acabei aqui então. Cara, deu trabalho pra caramba arrumar isso aqui, deixar bonitinho. Eu acho que ficou muito maneiro um jardim suspenso aqui, né? Eu acho que eu vou chamar essa parte aqui de alto jardim. Sei lá, mano, eu vou ver uns nomes legais aí pra partes do castelo, né? Mas quando tiver mais completo, que daí fica melhor de definir. Deixa eu mostrar aqui então, na visão do player, essas partes aqui dos lados aqui eu não vou mexer agora, porque eu tenho que mexer primeiro do lado de fora, e o lado de fora é a última parte que eu vou fazer. Aí, quer dizer, a penúltima, na verdade, né? Porque se eu vou arrumar fora ali, depois eu arrumo aqui dentro, tá? Então essas partes aqui eu não vou arrumar agora, né? Essa parte aqui já tá arrumadinha, né? As paredes tudo bonitinho, o teto também. Aqui em cima desse teto aqui vai ter um corredor lá no segundo andar. Quer dizer, na real isso aqui já, sei lá que andar que é isso aqui. Mas vai ter um andar em cima disso aqui. E aí vai ter um parapeito aqui e tal. O pessoal lá de cima vai poder olhar aqui pra baixo, vai ficar bem legal. Aqui tá os quartos ficaram bem legais, né? Ficaram bem espaçosos pra caramba, velho. Ó, faltou vidro aqui, mano. Esqueci de botar vidro aqui. E os botões aqui pra gente poder fechar e abrir a nossa porta aqui já tá tudo certinho também, já tá bonitinho. Já tá tudo funcionando nos quatro quartos, tá? Tem uma passagem secreta aqui que daqui a pouco eu vou chamar alguém pra tentar descobrir, então eu nem vou falar onde é que é. Vou deixar de surpresa pra vocês também. Mas ficou bom pra caramba, velho. Eu queria aproveitar esse momento agora pra falar sobre um evento que eu quero fazer aqui. De 3 mil inscritos, o especial aí que, né, ter chegado nessa meta tão especial pra mim, porque na verdade era a minha meta do final do ano, velho, e eu consegui chegar antes, eu fiquei muito faceiro, né. Pra quem começou o ano com menos de 1000 inscritos, cara, foi uma boa evolução, acredito eu. Tá, então pessoal, esse evento vai ser no dia 29, ou seja, no próximo domingo, tá, ele vai começar lá pelas 19 horas, né, e eu vou abrir o servidor aqui pra todo mundo poder logar. Todo mundo vai poder entrar aqui e se divertir, mexer nas coisas, ver as máquinas com seus próprios olhos, né? No caso, no seu próprio computador. Vai poder ir nas outras cidades aí dos outros participantes, vai poder fazer várias coisas aqui. E eu já tenho algumas coisas planejadas para nós fazermos, né? Por exemplo, a primeira delas, eu vou esconder 3 ovos de Ender Dragon por Roran. E quem achar vai ganhar um prêmio especial. Esse prêmio aí é só se a pessoa quiser, tá? É o seguinte, eu vou... Quem achar o ovo lá, vamos supor, o Pedrinho achou o ovo do Ender Dragon que estava escondido sei lá onde. Beleza, ele vai me falar, eu vou teleportar lá pra ele e vou ver o que ele achou, né? Então eu vou pegar o nome dele, se ele quiser, e vou botar num villager aqui de Roran. E aí, por exemplo, assim, o cara pode até escolher que villager ele quer, né? Por exemplo, um lá da biblioteca e tal. Então sempre que alguém for lá, vai ver o nomezinho dele. Sempre que eu gravar lá, vai aparecer o nomezinho dele. Vai, né, sempre participar aí de uma forma especial de Roran, certo? A segunda coisa que eu quero fazer aqui com vocês é umas batalhas lá na arena, mano. Eu vou até fazer um, tipo, um placarzinho, vou ver quem é que consegue mais pontos. E quem conseguir mais pontos vai ter o nome depois no rank. Na verdade eu nem falei nada de rank, nem nada assim, mas na verdade lá na arena, que não tá completa ainda, né, falta bastante coisa, vai ter tipo um mural com o nome dos campeões, entendeu? Então esse vai ser o primeiro campeão da arena, velho. Vocês têm a oportunidade de ser o primeiro campeão da arena. Eu vou criar depois uma série onde vai ter várias coisas de PVP lá na arena e tal, mas isso é depois que eu fizer acabar ela, né? Falta algumas coisinhas pra fazer, né? Mas eu primeiro tenho que fazer aqui o castelo e depois eu vou lá pra arena, tá certo? Então, vai ter a oportunidade de ser o grande primeiro campeão de Roran, né? Então, beleza. Quem não gosta de PVP, tudo bem, ficar procurando os ovos do Ender Dragon, não vai ter problema nenhum, tá? E a terceira coisa, pra finalizar, cada uma delas eu vou destinar mais ou menos uma hora de evento, então o evento vai durar 3 horas. É essa parte aqui, mano. É uma parte de decoração, velho, que eu gostava de fazer bastante esses eventos de decoração, eu fazia mais no início do canal. E aí eu acabei parando um pouquinho de fazer. Mas o pessoal aqui tem 4 quartos exatamente iguais, né? No máximo eles são espelhados e tal. Mas eles são iguaizinhos. E aí o pessoal vai vir aqui e vai decorar o quarto. Claro, mano, eu só tenho 4 quartos agora, né? Mas vocês podem participar aqui e decorar. Se der tempo, por exemplo, o cara fez aqui uma decoração legal, eu tiro umas prints, salvo, não sei, alguma coisa assim. E aí o outro vai lá e faz também, né, depois no mesmo lugar. Aí a gente tem que ver, mas eu acho que 4 pessoas tá bom pra participar desse evento. Então se não der tempo, vai ser meio que os primeiros a pedirem na hora que eu falar, assim, né. Tipo, ó, vamos começar o evento dos quartos. Daí quem pedir primeiro chega aqui e já começa. Aí eu vou liberar, claro, o modo criativo pra essas pessoas e elas vão poder mexer em tudo aqui, né? O resto tudo do pessoal que for logando vai estar em modo aventura, que é pra não zoar o mapa inteiro, né? Senão chega um cara aqui e põe tudo TNT em tudo quanto é lugar aí, estraga o evento de todo mundo, né? E em contrapartida a isso, cara, eu vou estar fazendo também uma live nesse mesmo tempo, né? Então o pessoal vai estar aqui jogando no servidor. Eu peço que vocês estejam com a live conectado pra vocês estarem me ouvindo, porque vai estar em tempo real. E aí assim vocês vão poder me ouvir
né? E te falando assim, por exemplo, todo mundo que quiser lutar vai pra arena, daí todo mundo vai lá pra arena. Quem quiser lá olhar só vai também. Essas coisas assim, tá? Então fiquem na live lá pra quem estiver aqui online. E se vocês tiverem Minecraft pirata, mano, infelizmente o servidor não aceita Minecraft pirata, velho. Não tem como eu botar, né? Infelizmente mesmo. Se eu pudesse eu botava, mas não dá mesmo. Né? Então vocês vão poder participar aí de duas formas. Uma é pela live, vocês vão poder conversar comigo ali pelo chat da live e tudo mais. E a outra é me mandando aqui um quarto desses aqui decorado, tipo um mapa. Como é que eu posso dizer? Vocês vão fazer um quarto desses aqui no Criativo, né? E vão me mandar esse quarto aí. E aí é o seguinte: os que fizerem mais legal o quarto que me mandarem e também no evento, eu vou pegar algumas ideias. Eu não sei se eu vou fazer o quarto inteiro completo, porque eu tenho que ver como é que a gente vai fazer para espiar aqui dentro, né? Não, mas eu vou pegar umas ideias aí dos quartos de vocês e vou citar vocês, né? Vou mostrar, ah, esse aqui quem fez foi o fulano de tal. Esse aqui quem fez, essa ideia aqui é do Claudinho, não sei o que lá, né? Sei lá, esse tipo de coisa assim. Daí vocês vão poder participar aqui também um pouquinho de Roran, que eu acho legal poder abrir esse espaço aí pro pessoal me ajudar a decorar, tá? Lembrando que esses quartos aqui são de nobres, são de reis, são de magistrados, são de generais, são de caras importantes pra caramba. Então façam um quarto super luxuoso. Eu já vou dar aqui, digamos assim, o tamanho do quarto para vocês, né, que vão fazer num mapa separado e me enviar. Eu já passo para vocês. Mas olha só, pessoal, tem um espaço bem bom, bem grande mesmo, né? A janela é padrão, tem que ficar daquele jeito ali, tá? E os quatro quartos são exatamente iguais. O máximo que acontece é eles estarem espelhados. Então vocês já podem dar uma planejada. Aqui, onde deveria ter o chão, eu não botei porque eu não sei que chão o cara vai querer botar. E se, por exemplo, aqui tiver espaço, ó, que aqui não é igual, tá? Os quartos eles variam nesse quesito. Porque aqui, por exemplo, tem corredor, né? Aqui na parte da secreta, digamos assim. Tem esse corredor, então aqui ele perdeu um pouco de espaço. Mas se o cara quiser fazer, tipo, o cara sai ali, daí desce uma escadinha, e aí a cama é mais no canto. Eu não sei, cara, que fazer um quarto de dois andares. Velho, libera aí a mente de vocês e faça o que vocês acharem mais legal, tá? Pessoal, um papo rápido aqui para ajudar vocês aqui no servidor, mano. Porque é o seguinte, aqui é pesado demais, velho. Roran tem muita redstone, tem muita entidade junto, tem muita coisa. Eu vou dar uma configurada aqui no servidor para tentar deixar um pouquinho mais leve, né? Tipo, botar para enxergar um pouco mais de perto, essas coisas assim. Mas é muito importante que vocês ponham o Optifine. Se vocês já têm o Optifine, se vocês já sabem mexer no Optifine, beleza. Mas se vocês não sabem mexer, não, né, não sabem direito como configurar, não sabem o que aquela opçãozinha faz e tal, mano, eu vou deixar um vídeo aí na descrição. Vale muito a pena entrar. É um tutorial de um amigo meu aqui, o César. Ele explica muito bem, a edição do vídeo dele é muito boa de ver. Tu acaba vendo o vídeo de, sei lá, 20 minutos, tu nem vê que passou os 20 minutos, velho. É muito doido. Tá? Então, ele vai ensinar vocês direitinho aí a configurar o Optifine de vocês. Ele tem uma tradução melhor do Optifine, uma tradução melhor elaborada, direto de um site dele, velho. É um negócio muito profissional mesmo e é muito legal. Fora isso, o canal dele tem vários tutoriais aí de Minecraft, de outras coisas relacionadas ao Minecraft também, que vale a pena olhar, velho. É um canal bom pra caramba mesmo, eu aconselho vocês a dar uma olhada. E se vocês passarem lá, dá uma faladinha no último vídeo dele, mano. Põe lá assim, ó, hashtag vim pelo Dan. Ô, mano, eu nunca fiz isso, velho. Será que dá certo? Eu não sei não, velho. Não sei não. Vamos ver, vamos testar aí. Eu quero ver se ele nota aí que eu falei pra passarem lá, beleza? Então é isso aí. Vamos continuar aqui então. Eu vou chamar um novo participante aqui. Novo não, na verdade o cara tá brigando aí com o psicopata, ele já é velho pra vocês aí, né? O Daniel, ele vai ver se vai descobrir aqui a passagem secreta desse andar, velho. Vamos ver se ele descobre, vamos ver. Mas essa passagem tá muito, muito secreta, velho. Eu nem mostrei pra vocês. Mas, né, vamos ver se vocês conseguem ver no vídeo aí. Eu duvido que eu vou conseguir, eu duvido, mano. Vamos ver. E aí, gurizada, tô aqui com o Daniel. Trouxe aqui pra ver se ele vai descobrir onde é que é aquela passagem secreta. Que na real eu não mostrei nem pra vocês, porque eu queria deixar mais na expectativa mesmo. E vamos ver, cara, essa passagem tá muito secreta. Fala aí, Daniel. E aí, galera, belezura? E aí, vamos ver se a gente acha essa secreta que você fez aí. Ô, cara, eu acho que tu não vai conseguir, não. Eu vou te dar 10 minutinhos pra te achar, hein? Dez Vamos ver. minutos? Não vou usar nem de dois, mano. Ah, tá bom, então, vamos ver aqui. Chega aí, chega comigo aqui, vamos ali em cima ali. Vamos lá. Beleza, chegamos aqui e, cara, é o seguinte, eu vou te falar mais ou menos como é que vai funcionar aí pra te procurar. Tu vai procurar aqui nessa parte aqui do jardim. Dentro dos quartos não tem nada, tá? Então, ou seja, são nesses lugares aqui vazios, no jardim. E nos Aqui nos corredores. corredores também, né? É, nos corredores. Isso. Então vou marcar aqui e tu pode começar a procurar aí. Ah, mas peraí, antes, se eu achar rápido, o que que eu vou ganhar? Vou ganhar um prêmio? Vai ganhar um tapa.
Então vamos lá, então. Porque pode eu... começar a procurar? Pode começar. Não vai ganhar um tapa porque não é pra achar rápido, não, pô. Beleza, então. Eu vou botar o título do vídeo aí, a passagem mais secreta do mundo, e o cara vai lá e acha rápido. Você não pode, velho. Eu não sabia se é um botão, se é uma alavanca, alguma coisa. Ah, não, é. Isso eu sempre falo. Não tem que quebrar nada, não tem que botar nada em nenhum lugar, de tipo, ah, uma tocha em algum lugar, que tem umas passagens que os caras fazem assim. Não, cara, é simplesmente interagir com o que já tem aí. Entendi. Então, eu sempre gosto de fazer um negócio assim, né? Botar uma tocha numa pedra qualquer, sei lá, eu não curto muito. É, os botões de pedra são muito parecidos com essas pedras que você usa, esse aqui, também é fácil. É. Botar pedra aqui em cima, depois eu vou fazer. Botar pedra aqui em cima da árvore, só botar. Não, tu consegue alcançar normal, não precisa quebrar nada, não precisa botar bloco, nada assim. Nossa, eu tô pensando de fazer isso aí. Você não tem, né? Ah, mais difícil que eu pensei, então. Ô Daniel, chega aqui, mano. Passou os teus 10 minutos já. E é o seguinte, eu vou dar uma dica pra ti. É nessa região aqui, ó. Que eu tô olhando aí, ó. Eu nem vim olhar aqui, tá dentro da área. Ou é aqui ou é do outro lado lá. Beleza. Ô, se abaixa de novo como é que nem tu fez ali. Vem pra cá um pouquinho. Se abaixa aí. Ó, parece uma barata, velho. Eu quero ver se tu acha, hein. Ah, louco, cara. Se tá aqui, eu não tô achando. Ah, deve estar pessoal... em cima dos caras, será? O pessoal de casa não achou ainda, eu acho, né? Não tem como ter achado, porque tu tem que interagir. Tá difícil, hein? Essa daqui tá difícil. É, rapaz, que isso. Acho que minhas passagens são fáceis de achar, mano. Pô, tá de parabéns, hein? Bom, sim, eu acho que eu vou jogar a toalha, hein, mano? Ih, rapaz, aí eu achar rapidinho. Ah, não, pô, é. Então, beleza. Eu vou mostrar aqui pro pessoal. Na verdade, eu vou te falando aqui, ó. Tá ligado essa água aqui? Não é na água. Não, brincadeira. É aqui, ó. Aqui do lado, ó. Tá vendo aqui embaixo dessas pedras vermelhas aqui? Sim. Tem um liberador, não tem? Bom, mas não tá com a boquinha pra cá, né? Não. Tá vendo ali? Clica no liberador. Tá, não tem nada nele, né? Tá vazio. Tá, não é aí também. Não, brincadeira. Tá. Do outro lado aqui também tá vazio. É desse lado aqui, ó. Clica no liberador aqui, ó. O que tem aí? Tem uma espada ali. Lê o nome da espada aí pra mim. Espada do Irineu. Beleza, pega ela aí na mão. Peguei. Pegou a espada do Irineu. Agora toca nesse último quadradinho de água aqui, ó. Tem que ser no último, tem que tocar ela. Toca no chão aí. Ah, jogar ela, né? É. Pronto. Olha aqui do lado aqui, ó. Caramba, não ia achar nunca, cara. Nunca. Eu tava procurando um botão, uma alavanca, alguma coisa. É, nunca ia achar que era rapaz. Que era um sistema com liberador. Ó, toca ali a espadinha ali. Vou jogar ela aqui de novo, agora eu quero ver o que era. Ó. Ah, rapaz. E a espadinha já volta direto pra cá, pessoal. Então... É, eu vi ali quando eu... É bem legal o cara... sai aqui no telhado, né? É, aqui na verdade é outro andar, né? Que a gente não... que eu ainda não fiz. É o andar de cima. Mas é aqui, essa é a passagem secreta desse andar. Pô, e... mas ninguém acharia, cara, ninguém. É mesmo, né? Isso aí eu fiz ninguém. Ó, pra ser bem difícil mesmo. Tem outros jeitos de fazer difícil, mas essa aí era top, hein? É, porque ali não parecia nem que era um liberador ali, parecia que era uma pedra normal, entendeu? Sim, foi de propósito. Então, pessoal, esse vídeo vai ficando por aqui. Espero que vocês tenham gostado. Daniel, tá aprovado aí, então, a nossa passagem secreta, super secreta? Muito secreto, hein? Difícil de acertar ali. Acho que eu ficaria aqui um dia inteiro e não acharia, cara. É, ô mano, o pessoal que tá aí em casa aí, fala aí pra mim nos comentários. Vocês achariam essa passagem aí com a espada do Irineu, mano? Eu acho que não, hein? Espada do Irineu. Então é isso aí, eu vou me despedindo de vocês. O vídeo vai ficando por aqui. Daniel, dá um tchau aí pro pessoal. Falou, galerinha. Um forte abraço aí. Falou. Então é isso aí. Se inscreva no canal pra continuar acompanhando. E até o próximo vídeo. Fui. Falou.